Aqui é dentro do condomínio onde eu moro aqui, ó. E eles parecem que costuraram a telha lá, ó. Mas mesmo costurando a telha, né? A telha não caiu, ó. Tu vê os arames lá, ó. Eles costuraram a telha. Mas mesmo assim, ó, levantou, eles deviam ter prendido em 2 pontos. Eu acho que até botaram argamassa também, tô vendo lá, ó. Credo, a coisa tá feia, né? Tá feia.